dia para você. O ministro da Justiça e Segurança Pública e o diretor-geral da Polícia Federal, Andrei Rodrigues, conversam neste momento com jornalistas para falar sobre o inquérito que investiga a morte da vereadora Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes. Vamos acompanhar ao vivo. Desde janeiro, caminhando com as providências relativas a uma maior colaboração das instituições federais acerca do esclarecimento desse terrível crime, decorrido já há 5 anos. Essa colaboração, hoje, se dá mediante essa atuação conjunta das polícias federais, especialmente da Polícia Federal e da Polícia Penal Federal, com o Ministério Público do Rio de Janeiro. E eu começo exatamente agradecendo a todas as equipes, tanto da Polícia Federal, quanto da Polícia Penal Federal e do Ministério Público do Rio de Janeiro. O que ocorreu hoje? Nós tivemos uma delação, uma colaboração premiada do senhor Elcio Queiroz. Como todas as senhoras e os senhores sabem, há alguns anos essa investigação gira em torno desses dois personagens, o Rony Lessa e o Elcio Queiroz. O senhor Elcio Queiroz fez uma delação premiada. Essa delação foi já homologada judicialmente e essa delação que resultou na operação de hoje no Rio de Janeiro. Nessa delação, o senhor Elcio revelou a participação de um terceiro indivíduo, que é exatamente o senhor Maxwell, e confirmou a participação dele próprio e do Rony Lessa. Com isso, nós temos, sob a ótica da Polícia Federal e dos demais participantes da investigação, a conclusão, o fechamento de uma fase da investigação, com a confirmação de tudo que aconteceu na execução do crime. Então, certos aspectos, certos detalhes da investigação, sobre os quais pairavam dúvidas, a partir da delação do senhor Elcio, essas dúvidas se acham removidas, porque há convergência entre a narrativa do Elcio em relação a outros aspectos que já se encontravam de posse da polícia. Então, o senhor Elcio narra a dinâmica do crime, ele narra a participação dele próprio e do Rony Lessa e aponta o Maxwell e outras pessoas como copartícipes desse evento criminoso no Rio de Janeiro. A partir daí, claro, as instituições envolvidas terão os elementos necessários ao prosseguimento da investigação. Não há, de forma alguma, a afirmação de que a investigação se acha concluída. Pelo contrário, o que acontece é que há um avanço, uma espécie de mudança de patamar da investigação. A investigação agora se conclui em relação ao patamar da execução e há elementos para um novo patamar, qual seja a identificação dos mandantes do crime. Naturalmente, há aspectos que ainda estão em investigação, em segredo de justiça. O certo é que, nas próximas semanas, provavelmente haverá novas operações derivadas desse conjunto de provas que foi colhido no dia de hoje. O outro assunto que eu abordo é que nós temos na Amazônia brasileira, especialmente no estado do Amazonas, uma crise de segurança pública envolvendo disputa entre facções e nós estamos hoje avançando, por intermédio da Polícia Penal Federal, na transferência de presos do sistema penitenciário estadual para o sistema penitenciário federal. A expectativa da Polícia Penal Federal
é de que haja a transferência de 13 presos faccionados ou líderes de facções no estado do Amazonas para o sistema federal. Com isso, se intensifica a colaboração do governo federal com o enfrentamento dessa crise no sistema penitenciário e na segurança pública e a prevenção de uma crise mais aguda na segurança pública do estado do Amazonas. Finalmente, lembro a todos aqueles que nos acompanham que hoje nós estamos começando o mutirão de renegociação de dívidas. Então, é importante frisar que nós temos a participação de aproximadamente 250 PROCONs estaduais e municipais. Esse mutirão é importante e se estenderá pelas próximas semanas. Além disso, aquelas pessoas que precisam poderão procurar o site do Ministério da Justiça, especialmente o endereço consumidor.gov.br. Então, eram essas informações iniciais. Tanto eu, quanto o doutor Andrei, como o doutor Renato, estamos à disposição se houver algum questionamento. Paulo da Serra, do Globo. Eu gostaria de fazer a participação efetiva do ex-bombeiro nesse caso. Inicialmente, as investigações mostraram que ele tinha uma participação no carro, no empréstimo do carro para guardar as armas, e agora apurou-se que ele também participou do planejamento do crime. Se o senhor puder falar um pouco disso, por favor. Ou o doutor Andrei. Os maiores detalhes da operação devem ser divulgados ainda nessa manhã pela nossa equipe, mas o que eu já poderia adiantar, que essa pessoa também participou de ações de vigilância, de acompanhamento da ex-vereadora e também nesse apoio logístico de integração com os demais atores de toda essa cadeia criminosa que foi percorrida. Então, teve um papel importante nesse contexto inteiro. Antes e depois, inclusive depois com a questão do carro. O carro foi, para usar uma expressão local lá, o carro foi picado. Então houve a participação dele também nessa ocultação de provas. Jéssica Rodrigues, TV Brasília. Gonçalves, desculpa. Oi. Nós tivemos essa delação premiada sendo trabalhada durante algumas semanas pela Polícia Penal Federal, pelo Ministério Público. Essa delação foi produzida aproximadamente 15 a 20 dias atrás. Ela foi submetida ao processo judicial de confirmação dessa delação. Ela já se acha homologada pelo Poder Judiciário, portanto, todas as formalidades foram atendidas relativamente a... Tem algum problema, pessoal? Só um minuto, por favor, tá? Não, não é isso aí não. Agora pagou. Não pagou nada. Quem pagou? Não pagou nada.
Você confere conosco imagens ao vivo da entrevista coletiva do ministro da Justiça e Segurança Pública, Flávio Dino, junto com o diretor-geral da Polícia Federal, Andrei Rodrigues. Eles falam sobre o inquérito que investiga a morte da vereadora Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes. Nós temos um pequeno problema no áudio da coletiva, mas o ministro também falou a respeito de novas operações na região do Amazonas, da Amazônia, que sofre uma crise de segurança pública por disputa de facções. O governo federal faz, neste momento, a transferência de presos na região. E o ministro também falou do mutirão de renegociação de dívidas que acontece no país. Sobre o caso Marielle Franco, ele disse que Elcio Queiroz fez uma delação premiada e confirmou participação na execução do crime e também na ocultação das provas do carro que foi utilizado na cena do crime e que busca-se agora a identificação dos mandantes do crime. O ministro também disse que a investigação não está concluída, obviamente, e segue para outros rumos de buscar a identificação dos mandantes do crime, do assassinato de Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes. Então, retomando a narrativa quanto a esse evento ocorrido hoje no Rio de Janeiro, com cumprimento do mandado de prisão e 7 mandados de busca e apreensão. Em fevereiro desse ano, houve a determinação de ingresso da Polícia Federal nas investigações. A Polícia Penal Federal também mobilizada com esse objetivo e houve um trabalho conjunto entre a Polícia Federal, a Polícia Penal Federal e o Ministério Público do Rio de Janeiro. Esse trabalho conseguiu produzir várias provas novas sobre a dinâmica desse crime ocorrido há mais de 5 anos no Rio de Janeiro, tendo como vítima Marielle, Anderson e a tentativa de homicídio contra a Fernanda. Em razão dessas provas colhidas, nós tivemos a delação, a colaboração premiada do senhor Elcio. Nessa colaboração premiada, ele confirma a sua própria participação, ele confirma a participação de Rony Lessa e ele traz os elementos relativos ao senhor Maxwell. E com isso, nós temos o encerramento de um patamar da investigação relativo à execução do crime. Nós temos outros aspectos que constam dessa colaboração, dessa delação, e derivado das buscas e apreensões ocorridas hoje. É claro, portanto, que nós teremos 10 dobramentos. Essa colaboração premiada ocorreu há aproximadamente 15, 20 dias atrás. Ela foi submetida
aos procedimentos de homologação perante o Poder Judiciário do Rio de Janeiro. Houve a homologação e, com isso, foi possível esta operação de hoje. O senhor Maxwell e outras pessoas comparecem à investigação em razão da participação na preparação, inclusive na ocorrência de campana, de vigilância, de acompanhamento da rotina da vereadora Mariela e, posteriormente, no acobertamento dos autores do crime. Então, nós temos hoje uma fase muito importante de confirmação de passos dados anteriormente na investigação e abertura de uma outra fase em que, evidentemente, a derivação da delação premiada e das buscas e apreensões hoje realizadas vão conduzir a outras pessoas que participaram, determinaram a ocorrência dos homicídios que foram aludidos. Então, as informações disponíveis nesse momento, as informações necessárias nesse momento são estas. É claro que, progressivamente, com o andamento das investigações, nós teremos a apresentação de outros elementos de prova. O que é fundamental acentuar, destacar, é essa união entre as polícias federais, o Ministério Público e, obviamente, o Poder Judiciário, e assegurar à família, às famílias, à sociedade, que a investigação está em andamento e produzindo resultados. Nós não temos como antecipar novos resultados, porque, evidentemente, são diligências que ainda ocorrerão. Mas, obviamente, em razão deste avanço das investigações, outras diligências ocorrerão nas próximas semanas. Adamar, TV Globo. Bom dia, ministro, bom dia, diretor. Bom dia a todos. Sobre a operação de hoje, se podem dar mais detalhes sobre os autos da busca das operações de busca e apreensão, dos mandados de busca e apreensão, se tivermos mais presos e conduzidos à Polícia Federal. Em relação a prisões, na verdade houve uma prisão, né, que o ministro já aqui mencionou, e as buscas, eu não tenho os detalhes, os nomes, né, de todos os alvos, mas segundo foi informado há pouco, o sigilo de parte dessa investigação foi retirado, portanto, brevemente vocês vão ter acesso a todo o conteúdo e todos os detalhes, endereços, enfim, onde houve as buscas. Bom dia. Eu queria saber a opinião do ministro, o que é que houve de diferente para vocês chegarem nesses resultados de agora que o Ministério Público do Rio de Janeiro e a Polícia Civil do Rio de Janeiro não estavam fazendo? É uma soma, não há dúvida, de passos que foram dados anteriormente. Nós respeitamos todas as investigações já ocorridas, mas esse ingresso da Polícia Federal, das Polícias Federais, da Polícia Penal Federal, permitiu uma maior união. Então, sem dúvida, o elemento da união de forças foi decisivo para esse resultado. Eu mesmo tenho conversado com o Procurador-Geral de Justiça do Rio de Janeiro, doutor Luciano, já falei com ele na manhã de hoje, cumprimentando pela participação do Ministério Público do Rio de Janeiro, portanto, não há nenhum tipo de competição, há uma união. Então, esse elemento é decisivo. E o segundo foi que, com a colheita de novas provas, isso levou à delação premiada do senhor Elcio. Então, a grande novidade, eu diria, que com certeza abre uma esperança nova para o caso, é a ocorrência da delação premiada do Elcio, porque elimina qualquer dúvida em relação à execução e aponta a dinâmica do crime, desde o início até o desfecho, inclusive itinerários, roteiros e assim sucessivamente. E isso permitirá o avanço das investigações a partir dessa grande novidade. Então, qual a síntese do dia de hoje? A síntese do dia é que a delação premiada do Elcio permite que você tenha informações, que a Polícia Federal tenha as informações, o Ministério Público tenha as informações,
que conduza ao esclarecimento de toda a dinâmica do crime e, evidentemente, de outras participações, que é o que todos desejam. A partir dessa delação premiada, claro que a Polícia Federal e o Ministério Público do Rio de Janeiro terão as condições de encerrar definitivamente as investigações. Em relação à delação premiada, eu enalteço muito especialmente o papel da Polícia Penal Federal, que trabalhou durante muitos meses para que isso fosse possível. Só um complemento da pergunta. Isabela Camargo, doutor Bonilhos. A investigação apontou alguma falha na investigação anterior da Polícia Civil? A pergunta do colega é sobre uma possível falha na Polícia Civil. Eu gostaria de me aprofundar melhor para entender os termos dessa delação do Elcio Queiroz. É novidade para a gente, pelo menos para mim, a participação da Polícia Penal nessa atuação. O ministro, o senhor conta que na linha do tempo a investigação chegou a novas provas que levou à delação. E não que a delação está levando a novas provas. Eu queria entender. Qual foi a postura da defesa, que também fez mudar o entendimento desse para uma colaboração em relação neste momento? Qual é o interesse da PF? O que ele entregou? Sem que a gente entre no conteúdo, mas ele entregou provas, entregou, sei lá, documentos, pendrive. O que ele apresenta de novo que faz com que o senhor fique confiante para nos dizer que uma nova parte dessa investigação começa a partir de agora? A dinâmica é exatamente uma revisão da investigação anteriormente feita. Então, a Polícia Federal, nesses meses, trabalhou com as provas já colhidas e colheu novas provas, provas que indicavam ou confirmavam a participação do Elcio e do Rony. Lembremos que eles não foram julgados ainda. E havia uma tese de defesa no sentido de negativa de autoria. Então, a novidade é: as provas colhidas e reanalisadas pela Polícia Federal, de fevereiro para cá, confirmaram de modo inequívoco a participação do senhor Elcio e do senhor Rony. Isto conduziu à delação do Rony, do Elcio, à delação do Elcio. E o Elcio, ao fazer a delação, confessa a sua própria participação, confessa ou aponta a participação do Rony e acrescenta a participação decisiva do Maxwell. Então, a delação premiada, ela é a conclusão das provas já colhidas anteriormente e ela é o início de uma nova produção probatória, que foi deflagrada hoje, com as buscas e apreensões. Então, os alvos da busca e apreensão estão relacionados à delação premiada do Elcio. Ou seja, a busca e apreensão, ela provavelmente, ao longo das próximas semanas, resultará na produção de novas provas, de corroboração, de confirmação do conteúdo da delação e também da indicação do próximo passo da investigação. Eu repito, evidentemente, que não há condições, inclusive por desconhecimento, minha, do doutor Andrei, do doutor Renato, de apontar novos passos. Isso seria errado e impossível. O que eu posso afirmar, senhoras e senhores, que haverá novos passos. Exatamente a partir dessa novidade, que é a delação do senhor Elcio Queiroz. E a prisão de hoje, o que teve de novidade nessa delação? A prisão preventiva depende de materialidade e autoria, diz o artigo 312 do Código de Processo Penal. A novidade que levou ao pedido de prisão preventiva, que foi deferido pelo Poder Judiciário, foi exatamente a delação, em que se tornou inequívoca a autoria. Porque a delação premiada sozinha não constitui meio de prova suficiente. Mas a delação premiada se soma a um conjunto que já havia sido apurado antes e, obviamente, o seu próprio conteúdo indica a confirmação da autoria. E isso tornou possível o pedido de prisão preventiva. Lembremos que o Elcio e o Rony estão no sistema penitenciário federal e daí a participação da Polícia Penal Federal nessa negociação que ocorreu e que concluiu, né, hoje, com a realização dessa operação. Só
Jonathan Ferreira, Rádio Itatiaia. Obrigado, bom dia, ministro. Uma dúvida sobre essa nova etapa. É que depois de muito tempo, com essa saída, por exemplo, da Polícia Civil, essa investigação, uma demora muito grande, a gente está no Rio de Janeiro há muito tempo acompanhando essa investigação, já no início apontou uma série de pessoas que teriam ligação com a milícia. Queria saber dos senhores o que deu para avançar em relação a essa questão da milícia envolvida, se dá para dizer que o envolvimento da milícia denota um tipo de motivação, seja ela política, enfim. E sobre todo esse tempo que já passou do crime, os senhores citaram o carro que foi destruído, havia também aquela suspeita das armas que foram sendo jogadas no mar. Com essa relação, os senhores acreditam que ainda é possível coletar algum tipo de prova, material, que dê para avançar sobre essa questão do uso das armas, enfim, e de talvez o envolvimento de mais pessoas na execução desse crime? Obrigado. Sem dúvida há a participação de outras pessoas, e isso é indiscutível. Os fatos até agora revelados e as novas provas colhidas indicam isto, indicam uma forte vinculação desses homicídios, especialmente da vereadora Marielle, com a atuação das milícias e do crime organizado no Rio de Janeiro. Então isso é indiscutível. Até onde vai isso? É claro que as novas etapas vão revelar. Então, Rony, Elcio, Maxwell participam de um conjunto. Esse conjunto está relacionado a essas organizações criminosas e milicianas que atuam no Rio de Janeiro, infelizmente. Última pergunta, ministro. Felipe Matoso, dia 1. Bom dia, ministro. Bom dia a todos. Quando a gente fala da delação premiada, se pressupõe, então, que a pessoa que fechou o acordo vai receber algum benefício. Quais são os termos dessa delação? Quais benefícios ele vai receber ou já recebeu a partir das informações prestadas? Obrigado. De fato, o Instituto da Colaboração Premiada, previsto em lei, pressupõe exatamente esse acordo. É claro que houve, mas as cláusulas ainda permanecem sob sigilo judicial. Mas posso afirmar que o senhor Elcio continuará preso em regime fechado, inclusive onde se encontra. Então há cláusulas de segurança desse acordo, porque obviamente é muito sensível, envolve outras pessoas, envolve pessoas que têm uma notória periculosidade, e por isso mesmo o Poder Judiciário, corretamente na nossa visão, revelou ou quebrou o sigilo de uma pequena parte da delação, mas a maior parte da delação permanecerá em sigilo até a conclusão dessas operações, exatamente pelo risco para todos os agentes públicos envolvidos na operação e para a eficácia do que todos nós desejamos. Então, é um evento de enorme importância o que ocorreu hoje, fruto de muitos meses de trabalho, e esse evento de enorme importância, que é a ocorrência da delação premiada, a confirmação de outros personagens, a confirmação da dinâmica do crime, a confirmação dos executores, permitirá, sem dúvida nenhuma, esse caminho que nós temos a convicção, a esperança, como é o nome da operação, que conduzirá aos mandantes. Isso é uma resposta que o Estado brasileiro dá às famílias. Destaco muito especialmente a família da vereadora Marielle, mas quero dedicar esse êxito às polícias federais, ao Ministério Público, todos que participaram esses anos todos da investigação, os vários delegados que atuaram, inclusive da Polícia Civil, nosso reconhecimento a esse trabalho, mas também enaltecer que isso permite que nós tenhamos, com o esclarecimento definitivo que ocorrerá, uma proteção à atividade política, especialmente das mulheres no Brasil. A vereadora Marielle é um símbolo, nesse momento, de luta contra a impunidade, é o símbolo de como a união das instituições consegue ter melhores resultados e, ao mesmo tempo, a elucidação do crime é um caminho para nós mostrarmos que há uma atitude
estatal liderada pelo nosso governo, liderada pelo presidente Lula, de esclarecer todos os crimes e combater a impunidade. Nós temos dito e reiteramos, não existe crime perfeito, não existe crime insolúvel. Quando o crime tem muitos anos de execução, é claro que a investigação é mais complexa, mas os passos concretos, efetivos, relevantíssimos que estão sendo dados, mostram que nós estamos próximos a esclarecer todos os aspectos relativos a esse bárbaro crime. Não há crime perfeito. Então, todas as pessoas que progressivamente forem sendo reveladas com provas da participação nesse crime serão entregues ao Poder Judiciário para o julgamento. Essa mensagem é a mensagem fundamental desse momento importantíssimo nessa investigação. Outras novidades, com certeza, ocorrerão nas próximas semanas. Pessoal, muito obrigado, viu? Bom dia a vocês. Parabéns. Você conferiu conosco a entrevista coletiva do ministro da Justiça e Segurança Pública, Flávio Dino, junto com o diretor da Polícia Federal, Andrei Rodrigues. Eles deram detalhes sobre novas fases do inquérito que investiga a morte da vereadora Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes. Hoje foram cumpridos um mandado de prisão preventiva e 7 de busca e apreensão no Rio de Janeiro pela Operação Elpis. Voltamos a qualquer momento com mais informações sobre o governo federal. Acesse youtube.com/canalgov para rever este conteúdo e muitos outros. Até a próxima.